Fala galera, beleza? Beto Mello aí sempre trazendo bons vídeos. Hoje vou trazer para vocês aí, ó, três sites pra gente baixar esquema elétrico, que são caras que estão sempre aí atualizando igual a mim. Tô com aqueles vídeos e os links lá na Mediafire, que eu tô sempre colocando também coisas. Esses caras não, eles têm um site que é só de esquema elétrico e eles também têm outras coisas, claro. E sempre estão atualizando isso aí e acho que é uma grande ajuda para vocês. Mas antes disso, eu vou lembrar vocês, ó. Dia 25 de fevereiro eu vou dar 10 licenças de uso de um mês da ferramenta de esquemas elétricos Stack. Vai lá nesse vídeo, se inscreve no meu canal, se inscreve no canal do Burini, compartilha. Entra lá no grupo de WhatsApp fechado e espera até dia 25. Não esquece de colocar no comentário do jeito que eu tô falando lá no vídeo, tá bom? E é isso aí, vamos lá, sem mais delongas. Eu já fiz um vídeo aí também no canal de como baixar esquemas elétricos de celulares grátis. Parte 1 e parte 2, tá vendo? E esse não é para isso também não, isso é uma coletânea desses dois, que são três sites desse bonde todo aí, que sempre estão atualizando. Então assim, antes de você ficar procurando, antes de você não conseguir comigo ou com alguém, né, que é difícil mesmo, porque agora tem as ferramentas pagas, e lógico que todo mundo prefere a ferramenta paga do que a ferramenta gratuita, né, verifica também nesses canais que eu vou te dar agora. Mas antes, eu já vou pedindo, deixa aquele like, se inscreve aí no canal, marca o sininho todos, compartilha. Senta o dedão no like aí, ó, pro YouTube saber que nosso canal tá sempre melhorando, tá sempre fazendo a diferença, tá sempre ajudando o técnico iniciante, o técnico que já tá na rua, o técnico que quer mudar, quer fazer reparo de placa, quer fazer manutenção um pouquinho mais avançada. Vem aí, ó. Dá uma olhada no canal, vê o que, que você gosta, dá um like, deixa aí um comentário. Beto, gostei, tá bom? Então, seguindo aí pra gente não ficar com aquele vídeo grande. O primeiro site aí que eu vou mostrar pra vocês, galera, é o www.lencel.com.br. Estão vendo que ele tem bastante coisa, ó. Tem bastante coisa da Apple, da Asus, Alcatel, Acer, Blue, Huawei, LG, Lenovo, Motorola, Nokia, Oppo, Samsung, Sony, Xiaomi e diversos. Legal, né? Então ele sempre está atualizando isso aí, ele sempre está colocando coisa. É um cara que é da área de manutenção também da gente. Sempre fazendo vídeos, reparos e tudo mais. Tem bastante coisa aqui no canal dele, como vocês estão vendo. Canal não, no site dele, né? E esse site é de grande ajuda e tá sempre atualizando tudo, toda hora, todo momento. Beleza? O segundo site. Ó, o segundo site. tecnicosdecelular.com.br/esquemas elétricos, ó, atualizados semanalmente, tá vendo? As marcas que eles sempre estão baixando coisa, ó: Samsung, Motorola, LG, Apple, Xiaomi e outras marcas. Ó, baixe gratuitamente, download rápido e sem anúncios. Por exemplo, você vem aqui no LG, ó. Aí ele já te mostra aqui, ó, linha G, linha K, linha L, linha Optimus, linha X. E daí você vai pegando o que você precisa. Beleza? Esses são celulares, são sites que estão sempre atualizando. A gente que procura esquema sabe que às vezes não encontra nenhum desses três sites. Nem eu consigo também. E aí, por que que não consegue, Beto? Porque agora tem as ferramentas pagas e muitas vezes os fabricantes preferem fazer a parceria com o esquema elétrico pago, que aí eles também recebem. Beleza?
Então vamos lá. O terceiro e último site. Infocel JK, lá do Cristiano. Sempre, ó, com muita coisa legal, barra downloads. Os esquemas elétricos, ó, ele tem aqui de eletrônica, Samsung, Motorola, Apple, Xiaomi. Tem de condução reversa, tem programas, tem fornecedores, tem e-mail impedido para você fazer aquela consulta legal, tem FRP, isso é muito legal para você remover a conta Google daquele cliente que esqueceu lá a conta Google dele. E é isso aí. Então aqui, ó, ainda tem os FRPs de todos, conforme ele tá botando aqui, ó. Ele bota aqui o processo para você chamar o FRP e aquelas coisas todas para você tentar fazer o bypass da conta Google. Bem legal, beleza? Então é isso aí, galera. Dando aí esses três sites que estão sempre atualizando, estão sempre fazendo coisas bem legais. Ah, vou botar aqui mais um bônus aqui para vocês, ó. Mais um aí, ó, um bônus. GSCell Assistec ajudando todo mundo também. Ó, você vai clicar aqui, ó. Você vai entrar aqui no site dele, tá vendo? O site dele aqui embaixo, ó. Você vai descendo, descendo, descendo. Tem bastante coisa aí, ó. E aqui embaixo, olha aqui, ó. Esquemas elétricos, Motorola, Samsung, LG, Apple, Nokia, Alcatel, Sony, Oppo, Huawei, Blue, Alcatel Parte 2, Xiaomi, Asus e Lenovo. Olha aí, ó, e tablets diversos. Então, ó, gsclassistec.com.br. Esse é o quarto site bônus para você ver que, ó, a gente está junto, correndo junto sempre, para todo mundo tentar melhorar a cada dia que passa. Você que está no reparo de placa, então, precisa de esquema elétrico toda hora, para tudo. Beleza? Se gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve aí no canal, marca o sininho todos, compartilha. Se gostou mais ainda, vem ser membro do canal. Beleza? Beto Melo, sempre trazendo coisas legais para todos nós, técnicos. Um abraço. Fui.